Fisiologia do Exercício. Me chamo Jefferson Fernando, faço parte do Laboratório de Fisiologia do Exercício, na qual dou nome a esse canal. Hoje irei apresentar um artigo publicado no Journal Thermal Biology, intitulado Respostas Termorregulatórias e Metabólicas a uma Meia Maratona Realizada em Ambiente Quente e Úmido. Durante o exercício físico, a temperatura central é regulada por diferentes mecanismos termorregulatórios. Em atividades de baixa intensidade, a produção de calor é regulada principalmente pelo resfriamento convectivo e evaporativo. Entretanto, em atividades de alta intensidade, a produção de calor excede a capacidade que o indivíduo tem de dissipar calor, o que leva a um armazenamento de calor corporal. Condição essa que, por consequência, leva a uma condição de hipertermia, caracterizada por temperaturas superiores a 39,5 graus. Temperatura interna superior a 41 graus Celsius já é relatada em várias provas de longa duração. Fatores ambientais como a umidade relativa e a temperatura ambiente aumentam os riscos de internação. A incidência de insolação em corridas longas é de 2 a cada 1000 corredores em ambiente quente. Os trabalhos geralmente são realizados em laboratórios, o que exclui o efeito da exposição solar. Esse foi o primeiro estudo realizado em ambiente outdoor com monitoramento dos parâmetros metabólicos. O estudo teve como objetivo geral descrever as respostas termorregulatórias e metabólicas durante uma corrida simulada de meia maratona, realizada ao ar livre em ambiente quente e úmido. Trata-se de uma pesquisa descritiva observacional de método dedutivo. Participaram por conveniência 10 homens, que apresentaram um consumo de oxigênio máximo de 58,75, apresentaram um tempo médio de corrida de 101 minutos e uma quilometragem semanal de 62,5 km. O estudo foi dividido em 5 visitas. Durante a primeira visita, foi explicado o projeto e os indivíduos assinaram o termo de consentimento livre esclarecido. A familiarização foi realizada durante a segunda e terceira visita, com 5 e 10 km, respectivamente. Durante a quarta visita, realizou-se a caracterização da amostra e, por fim, na quinta visita, foi realizada a prova simulada de 21 km. Esses são alguns instrumentos do estudo. A temperatura da pele e a temperatura da cabeça foi mensurada pelas respectivas equações. Essas são as condições ambientais ao longo da prova, a cada 3 km. Tanto temperatura ambiente, temperatura de globo, umidade relativa e índice WTG. Esses são os principais resultados do artigo. Na imagem A, temos o percentual do consumo máximo de oxigênio, que apresenta uma redução a partir do nono quilômetro. Na imagem B, temos o percentual da frequência cardíaca máxima, que apresenta um aumento a partir do sexto quilômetro. Na imagem C, temos a velocidade média ao longo da prova, que apresenta uma redução significativa a partir do nono quilômetro. Na imagem D, temos a percepção subjetiva do esforço, que apesar de uma redução na velocidade, apresenta um aumento gradativo com o passar do tempo. Apesar da velocidade média reduzir a partir do nono quilômetro de prova, observamos na imagem A que a temperatura central aumenta de forma gradativa até o sexto quilômetro, onde apresenta uma tendência de platonização com valores superiores a 38,5 graus, com destaque para um valor isolado de temperatura interna de 41,5 graus. Na imagem B, observamos que a temperatura média da pele não apresentou diferença significativa ao longo da prova. Na imagem C, o armazenamento de calor apresenta uma redução significativa a partir do nono quilômetro, momento em que a velocidade média apresenta uma redução significativa. Na imagem D, a temperatura média da cabeça não apresenta diferença significativa ao longo da prova. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe um like. Caso tenha ficado alguma dúvida, deixe nos comentários que vamos tentar responder o mais rápido possível. Também compartilhe com um amigo. E não se esqueça, ative o sininho para conferir os próximos vídeos do canal.